Digníssimos ouvintes da Cabaré Rádio, quem tá falando é Carlitos e bem-vindos ao Fome do Novo. Aqui você ouve um pouco do melhor do rock que tá rolando agora. Bandas novas e a velha guarda do rock tá com material novo. E nesse primeiro bloco vamos 100% britânico. Vamos começar com mais um novo single lindo da PJ Harvey com o maior colaborador da carreira dela, o John Parish. O nome da música se chama Inside or Dying. Logo em seguida vamos de um produtor que é famoso por experimentações eletrônicas e acabou de lançar um single mais comercial com participação de ninguém menos do que o Thom Yorke, vocalista do Radiohead. E o nome do produtor é Clark e o nome da música é Medicine. E fechando esse primeiro bloco, vamos da cantora Aldous Hardling, que já tinha apresentado aqui no Fome em 2019 e 2021. E ela agora lançou um cover do Nick Drake para um álbum tributo. E essa canção tem também participação do John Parish. O nome da música é 3 Hours. Então com vocês, PJ Harvey, Clark e Aldous Hardling.